Bom dia, Maringá. Nós falamos ao vivo da Câmara Municipal. Como você sabe, toda quinta-feira nós temos aqui uma sessão ordinária e hoje os vereadores aprovaram em primeira discussão uma nova reforma administrativa, o projeto 2044 de 2021, que sinaliza, autoriza, na verdade, o executivo a executar essa reforma, que cria, inclusive, alguns cargos e que terá um impacto econômico de cerca de 4 milhões de reais. Essa é a segunda reforma que o município faz nesse ano. Nós estamos com o líder do executivo na Câmara, vereador Alex Chaves, do MDB, que vai explicar para a gente como é que o município vai se arranjar para compensar esse déficit que vai ser criado com essa reforma. Vamos por partes, né? Na verdade, esse valor já estava na outra reforma. A diferença dessa daqui para outra é em torno de R$25 mil por mês, o que daria aproximadamente R$300 mil por ano. Então, vamos começar por aí. O que acontece, né? O gestor público, né, o prefeito da cidade, ele enxerga de uma maneira para que a cidade tenha eficiência ao executar o serviço público. A gente teve a CEMUSP, que foi dividida entre CEMOB, né, que foi ali, a CEMUSP foi dividida em duas, Secretaria de Infraestrutura e Secretaria de Limpeza Urbana. Algumas nomenclaturas que precisam ser corrigidas, as secretarias que houve redução de cargos, e o que nós estamos apresentando são esses cargos, né, que foram remodelados, e quando você apresenta isso, você precisa deixar claro que ele pode sim ser ocupado por um cargo comissionado. Se for ocupado por um cargo comissionado, nós podemos chegar nesse valor que eu disse, com um impacto de R$300 mil entre essa reforma e a outra. Mas, por exemplo, se for ocupado por um servidor de carreira, a gente pode ter até uma redução disso, né? O que a gente demonstra, né, o que nós apresentamos, é o que pode acontecer se for, né, ocupado por cargo comissionado. Então, é assim, a gente tem a clareza, né? Maringá, ela não chega nos índices que ela chegou se não for com muita, com arrocho fiscal. A gente sabe disso, o prefeito nunca aumentou imposto aqui no município de Maringá, sempre colocando apenas o reajuste inflacionário que é determinado por lei, o servidor público sempre pago em dia, né, a melhor cidade do Brasil para se viver, transparência nas contas públicas. Então, a gente precisa dar ao gestor público a possibilidade dele organizar da maneira que ele acredita as estruturas para ele trabalhar, né? Mas o impacto existe para vocês, ela não fere a lei 173 do governo federal? De maneira alguma, né? Na 173 isso já foi determinado pelo Tribunal de Contas, pelo Tribunal de Justiça, também numa ação civil pública que houve, que se você tiver a medida compensatória, você pode sim aplicar esse tipo de manejo de despesas, né? Então, qual que é a nossa satisfação? É trabalhar pelo município de Maringá e dar um resultado efetivo, né? De que a gente tenha o serviço acontecendo e aquele que paga o imposto se sentindo atendido. Então, é para isso que a gente está trabalhando. Obrigado, Alex. Então, agora, essa é a opinião do líder do Executivo na Câmara. E agora nós vamos ouvir o vereador Rafael Rosa, do PROS, que tem uma outra teoria a respeito disso. Inclusive, ele já entrou com uma liminar, que foi depois suspensa, nesse momento ainda aguarda um resultado de um julgamento. E o Rafael sustenta que que fere essa lei, a lei 173 do governo federal, né, que impede que haja, né, criação de cargos até 31 de dezembro de 2021. O que acontece agora, Rafael? Olha, na verdade, a gente luta para que... A casa aprovou em primeira votação, deve agora provavelmente aprovar em segunda votação, mas há essa questão toda que ainda está correndo no judiciário. Eu ganhei em primeira instância, a prefeitura recorreu, ganhou em segunda instância, nós recorremos, que a única coisa que aconteceu foi que a gente perdeu o processo, foi que eliminar, extinguindo essa reforma louca que foi feita no ano passado, ela se suspenderia até que todo o trânsito do projeto seja julgado. Então, ela ainda está em julgamento. O que a gente questiona é uma cidade que aciona o dispositivo de calamidade pública, que nós estamos enfrentando problemas sérios na economia do nosso município, empregos sendo perdidos, empresas sendo fechadas, vem uma reforma administrativa que vai gerar um impacto de 4 milhões de reais mais ou menos para o custo do nosso orçamento do município, e a gente vê tão poucas ações por parte da prefeitura para ajudar na empregabilidade e desenvolvimento econômico.
Se a gente não ficar atento a essas ações e não fiscalizar de forma incisiva o executivo, essa conta vai ficar muito cara. Do seu ponto de vista, esse projeto não poderia ter sido votado? Não só no meu ponto de vista, a lei ela é muito clara, não adianta vir com um beabazinho, frescura de que ah, o TCU não sei o que lá e tal. Ó, o Supremo Tribunal Federal já se posicionou isso, a Confederação Nacional de Municípios já se posicionou a favor da 173 e detalhe, Maringá está na lista do governo federal, está lá no Ministério da Economia, como algumas das cidades do Brasil todo que infringiram a Lei 173. Quem está dizendo isso é o próprio governo federal. O que mais que eu preciso fazer? Desenhar para as pessoas entenderem que nós estamos aceitando um crime acontecendo na nossa casa. Agradeço a sua participação. Essa é a posição então do Rafael Rosa. Podemos ouvir então a posição do líder do governo e da oposição aqui na Câmara. Lembrando que esse projeto passou com 11 votos a 3 e que ele volta à Câmara novamente na terça-feira. José Carlos Leonel, Ligiane Ciola, a gente volta daqui a pouco com mais informações para você.